Frio, gente. Gelou aqui no Paraná. Gelou aqui no Paraná. Gelou aqui no Paraná. Gente, ignora o fundo, tá? Que eu nem tirei a mesa hoje. Gente do céu. Ó. Gente, pra arear, eu vou ter que colocar a luva, né? Fazendo papá, gente. Fazendo papá com o marido. Tá frio. A tua